vi aqui, eu não consigo baixar como PDF. Só consigo visualizar no momento aqui. É aquele sistema que você visualiza, mas você não consegue baixar. Se alguém descobrir como baixar, eu gostaria, mas eu acho que não dá. Você clica aqui, ó, 120. Aí a gente vai vendo aqui o Aperta Alt F4 que eu acho que baixa. Alt F4. Não, vai fechar a tela, mano. Alt F4. Alt F4 vai fechar Não a tela. fecha não, só bate o arquivo. Não. Mentira! Nossa, ele apertou.